Em fevereiro de 2015, entrava no ar, nos Estados Unidos, uma TV diferente. Com informação, variedade e diversão. Uma TV que vem se consolidando pela qualidade técnica, profissionalismo e por oferecer uma programação voltada para todos os públicos. Com shows, jornalismo, esporte, mensagens edificantes. E o marco na comunicação brasileira na América. O primeiro espaço para entrevistas ao vivo da televisão. O programa Ponto de Vista, apresentado pelo pastor Glauber Morari. O seu canal, a sua voz, a sua companhia de todos os dias. Fique ligado. Tem muito mais para você na HIT, a TV que faz a diferença.